O corpo de enfermeira foi encontrado em estado avançado de decomposição numa mata. Daniele, de 46 anos, estava sumida há 3 dias. Os amigos suspeitam que ela tenha sido vítima de uma emboscada. Põe no ar. Uma enfermeira querida por todos. E uma morte cercada por mistérios. Daniele Soares, de 46 anos, estava desaparecida há mais de 3 dias. Até que ela foi encontrada, já sem vida e em avançado estado de decomposição, em uma área de mata de Paulínia. Mas o que teria acontecido a alguém tão querida e sem desafetos? Os amigos de Daniele suspeitam de que ela tenha sido vítima de uma emboscada. Mataram ela. Após a realização do trabalho da perícia, nossa equipe tem acesso ao exato ponto onde o corpo de Daniele, uma importante enfermeira, moradora aqui da cidade de Paulínia e que trabalhava na Unicamp, e que foi localizado já sem vida, exatamente aqui nesse ponto. Ela foi encontrada caída, exatamente aqui nesse ponto, muito próximo a essa árvore. O cheiro aqui ainda é bastante forte. Existem algumas peças de roupa que restaram aqui no local e alguns pares de luva também das equipes da perícia que estiveram aqui coletando evidências, levantando informações que devem auxiliar nas investigações e também da empresa funerária, que após o trabalho da polícia científica fez a extração do corpo. Daniele, ou Dani, como era chamada, estava desaparecida já há cerca de 3 dias. A família, desesperada, buscava por informações e tentava entender o que estava por trás desse sumiço repentino e misterioso. E agora acabou recebendo essa triste notícia. Quem encontrou o corpo de Dani caído aqui foram os trabalhadores rurais, jardineiros, que vieram até essa área de mata, onde a gente percebe que existem várias mudas plantadas, é uma área de preservação ambiental, e no momento em que eles realizavam o corte justamente do gramado, do mato aqui nessa região, eles acabaram se deparando com a imagem muito forte de Daniele caída, já sem vida. Aí chamamos a polícia, rapidinho vieram a polícia, né? Aí tomou as medidas preventivo que tinha que ser, isolar a área, não deixou nós trabalhar também, né? Trabalhamos em outra área. E logo em seguida veio aquele carro, né? Da funerária e levou embora. Ainda muito abalada, esta amiga de Dani faz fortes afirmações. Ela acredita que uma questão financeira possa estar por trás da morte misteriosa. Ela tinha que receber um dinheiro também, né? Eu acredito que seja por causa desse dinheiro, que ela estava sendo chantageada. Era um valor alto. Ah, eu não sei distinguir mais ou menos, mas uns 100 mil reais por aí ela ia ter que receber, porque ela estava afastada, né, do serviço e ela tinha que receber esse dinheiro. Então, ela foi um pouco ameaçada, assim. Mas quem seriam estas pessoas? Elas teriam ligação com a morte da enfermeira? Na rua onde Daniele morava, ninguém quis comentar o assunto. Mas a Polícia Civil de Paulínia investiga. O caso é tratado como morte suspeita.